Hoje é dia de celebrar a vida. 62 anos de vida. Na linha do tempo. Sim, gente, eu sei que a linha do tempo existe. E na linha do tempo tem 62 anos que eu recebi de presente dos meus pais a vida. Mãe, pai, como eu sou grata e honrada de ser filha de vocês. Sou grata pela vida e por esse presente tão lindo que vocês me deram. Sou grata aos meus ancestrais que dentro de mim me impulsionam para a vida. Sou grata a todos, todos que hoje estão pensando em mim, me parabenizando e intencionando pela minha vida. Oh, uau! Recebo e agradeço, sim. Paz, amor, harmonia, mais amor, abundância, saúde. Grata, recebo e agradeço. A todos que vêm depois de mim, que a minha vida seja adubo fértil para a vida de vocês. Agradecendo Mãe Terra, ó, minha mãezinha, quanta beleza, quanto aconchego, quanto alimento, quanta fertilidade, grata. E a meu pai, que não me deixa esquecer quem eu sou e que me guia no meu coração. Sou grata demais pela vida.